Muito boa noite, pessoal. Nossa, quanta gente! Olha só, Marise, você está nervosa. Boa noite, já deu a hora. Estou aqui. É, esqueci. E aí, vocês estão me ouvindo? Tudo certinho? Sara, boa noite. Soraya, boa noite. Marise, com muita saudade. Eu também estou morrendo. Tava morrendo de saudade de vocês. Ami, boa noite, Mi, tudo certo? E aí, estão me ouvindo? Tudo beleza? Pessoal, tivemos uma terça-feira sem live. Deixa eu tirar aqui meu foco. Já deu a hora, estou. E voltamos com tudo, hein? O conteúdo hoje está massa. Dois amigões meus aqui que vão mostrar pra gente como melhor o que eu estou fazendo aqui hoje. E que tem uma voz muito mais bonita que a minha, que vocês vão ver, tá? Então fiquem tranquilos. Hoje também no workshop, quem aqui é empreendedor, tem algum negócio, fica aqui porque vai ser uma oportunidade única de participar de um super workshop que eles vão disponibilizar uma vaga para quem é aqui da Acosaladas, tá? Então, pessoal, começando mais uma live, solta a vinheta! E como vocês não desacostumaram ainda, né? Temos os recadinhos da semana. Marisa, você que está com o aplicativo aí, nosso super cliente, recebeu os descontos? Estamos colocando alguns descontos para empresas parceiras, tá? Então vocês estão recebendo lá no aplicativo alguns links. E amanhã tem Vila Verde também. E para você que é cliente Acosaladas, hoje eu vou revelar uma super novidade para você. Tá? Nós iremos começar o que a gente vai chamar de Farm Day Acosaladas. Então, a partir do final desse mês, você que é cliente vai poder visitar, vai ver como que é todo o nosso processo lá da fazenda para a sua mesa. E aposto que você vai gostar muito. Além de, é claro, levar toda a família, vai poder levar os conhecidos, vai ser muito legal. Então, fica atento aí no aplicativo, as novidades vão chegar por lá. E por lá vão ter os links de inscrição. Qual que é o custo, tá? Para quem é cliente? Quem adivinha? Fala aqui para mim. Nossa, minha câmera tá desfocando muito. Fala aqui para mim, quem vai adivinhar qual que vai ser o preço? Alguém se arrisca? Tadadá! Soraya, fala aí pra gente. Zero! Acertou, Marise! Você já tá sabendo, a Juliana também. Oi, Ju! É isso aí, zero custo para clientes Acosaladas. Tem coisa melhor? Tem coisa melhor? Então, você que tem plano e está vencendo, renove o seu plano, viu? Não fique fora dessa. E também queria dizer que foi um prazerzão estar presente lá no Top Nikkei esse ano com as saladas. A gente montou lá uma super salada. O pessoal adorou, foi muito legal. E quem sabe no próximo ano a gente vai concorrer a algum prêmio lá, junto, levando o nome da Acosaladas. Legal? Então, já enrolei demais aqui, já falei demais, não sou eu que tenho que falar hoje. Estamos com mais de 10 pessoas ao vivo aqui e nós vamos começar a nossa super entrevista. Então, você que está aí no nosso chat, eu quero muitas palmas, muita energia boa aqui, que eu vou chamar agora a Flávia e o Gilmar. Muito Sejam bem-vindos! Dá um oi pro pessoal aí. tudo bom, pessoal? O Helder falou disso agora, eu me lembrei, eu tive um evento do Kim em março, e ele falava assim, né, que as bandas de rock, antes os caras entravam e as mulheres tipo, rasgavam a roupa e tal, né? Tipo, roupas rasgadas, muita histeria. É isso aí, né? A gente veio aqui com o convite do Helder para comentar um pouco sobre fazer vídeos para a internet. Fazer vídeos. Sim. E sobre o nosso workshop também. Certo. Sejam muito bem-vindos, vocês são de casa, deixa eu tirar aqui. E obrigado mesmo por estar aqui com a nossa audiência.
A gente sabe que hoje é cada vez mais corridão, é muita coisa. Eu vejo lá vocês gravando vídeo, editar vídeo, participa de curso, vai lá ver sala para fazer workshop, prepara o workshop, que é um baita trabalho, né? Então, obrigado mesmo pela presença de vocês, a casa de vocês. Vocês também fazem parte da família Águas Saladas, como clientes, como amigos, né? Então, as portas estão sempre abertas. E como é de costume aqui na live, a gente sempre gosta de colocar quem é o Gilmar e a Flávia, né? Um pouco da história de vocês. Conta aqui pro pessoal. Eu primeiro ou você primeiro? Ao contrário do que muita gente tá pensando, né? A gente morre de vergonha de fazer as coisas, mas daí é aquele negócio, né? Vai com vergonha. Bom, o Gilmar, meu, sei lá. Vamos falar só. O que o Gilmar fazia? O que o Gilmar faz hoje? Essa área, eu acho, aí, né? Pegar em 2004, eu fui chamado para ser voluntário numa rádio que abriu na cidade onde eu morava, né? Porque era lá no Mato Grosso do Sul. E ali, meu, eu descobri assim uma paixão por publicidade, gravar os comerciais da rádio e tal. Tanto que em 2008 eu pedi demissão da rádio e montei o meu próprio estúdio para gravação, né? Nossa, que massa. Fui trabalhar como locutor vendendo publicidade só pela internet. Em 2010 eu casei com a Flávia. E quando eu casei com a Flávia, eu percebi que ela tinha potencial para ser locutora. Foi engraçado, eu tenho um rótulo de shampoo e pedi para ela ler. Ela leu o rótulo de shampoo. Esse foi o meu teste. Vai, né? Foi o teste ali. E aí ensinei a profissão para a Flávia, aquilo que eu sabia. Aí mais recente agora, né, a própria Flávia vai contar, ela saiu para São Paulo também fazer curso e tal. E 2016, depois de passar um período assim que estava meio ruimzão no estúdio e tal, até uma preocupação de onde será que a gente vai chegar, eu decidi voltar a estudar, comprei um curso de marketing digital. E ali aprendi que o poder que é gravar vídeo para divulgar o negócio na internet, e foi ali que começou esse negócio de gravar vídeo e tal. Depois a Flávia vai contar a parte da história que compete a ela nisso tudo. Legal. E eu trabalho como locução publicitária, eu sou locutora publicitária desde 2010, que foi quando eu casei com o Gilmar. Ao contrário do que muita gente pensa quando eu falo, eu sou locutora publicitária, em que rádio que você trabalha? Eu não trabalho em rádio, eu nunca trabalhei em rádio. Locução publicitária, você grava comercial de rádio, comercial de TV, comercial para carro de som, aqueles vídeos publicitários que saem no YouTube, no Facebook, atendimento telefônico. Inclusive, se você ligar agora lá no atendimento da Nescafé do Dolce Gusto, é a Flávia que vai te atender. essas secretárias, né? Atendimento diúria, né? Aqueles direcionamentos de ramais, eu também gravo. E agora também faço vídeos para a minha audiência, né, para os meus potenciais clientes. E tudo que eu sei sobre locução, quem começou a me ensinar foi o Gilmar, porque ele já era locutor, tanto de rádio quanto publicitário. Então, assim, ele foi meu primeiro professor. E aí, depois de muito tempo trabalhando na profissão, é que eu fiz alguns cursos na área e para aprimorar mesmo o meu trabalho. E foi daí também que surgiu essa ideia do workshop, que aí a gente fala mais. Que legal. Gente do céu, viram só? Incrível, né? Assim, a história cruza e vai se transformando. É muito legal isso. E vamos falar da parte ruim. Como que é trabalhar o casal aí junto? Fala pra gente. É tranquilo? É bom demais, né? Fala. Olha o pessoal colocar isso na enrascada aqui, ó. Então, agora... Eu vou deixar a Flávia. Eu falo que é a briga mais bonita, gente. É a briga mais bonita que existe. Sonoramente bonita. Sonoramente linda é esse casal aqui. Eu vou deixar a Flávia dar o ponto de vista dela, depois eu falo a verdade, tá? Ah. Existe o ponto de vista dela e a verdade. E depois ele leva uma panelada em casa quando chegar, já aviso. Enfim, hoje a gente não trabalha mais junto, né, no mesmo lugar, porque o Gilmar alugou uma sala lá no centro da cidade, então ele trabalha lá e eu tenho o meu estúdio em casa, no quarto da casa. Mas na época que a gente trabalhava junto, assim, meio que separar as coisas, sabe? Porque a gente perdia muito tempo conversando, né? Acontecia uma coisinha que eu ia lá falar pra ele, aí a conversa se estendia por meia hora e aí não era produtivo. Uhum. Então, por isso, a gente viu que era melhor separar essa parte. Mas é legal o ramo, né? Porque você tem assunto, você desenvolve mais, né? Sem contar que hoje eu deixei de ser locutor.
Eu dei as contas para os meus clientes, sabe? Falei, não, eu não sou mais locutor agora. Agora eu estou atuando só na área de marketing. Não é uma decisão fácil, né? Não. Vixe, até porque assim, o negócio de marketing é uma coisa que ainda não me dá retorno, né? Uhum. Eu até estou falando assim, que nesse momento quem está pagando as contas lá em casa é a Flávia. Está investindo em você, né? Tá, o Gilmar, ele trabalha em marketing, ele faz o meu marketing, né? Então assim, é aquele negócio, sabe? Eu sou a Xuxa e ele é a Marlene Matos. Entendi. Entendeu? Ele é que faz toda a minha promoção para eu aparecer, as minhas estratégias e tal. E aí quem aparece sou eu. Legal, muito legal. Pessoal, quem aqui da live tem um negócio próprio ou pretende abrir ou já trabalhou, já gravou vídeos para divulgar alguma coisa, vai falando aqui pra gente na live que a gente depois vai voltar nesse assunto aqui, tá? E recentemente teve o primeiro workshop de vocês, né? Acho que deve ter sido uma experiência única, assim, bem incrível, né? Conta pra gente como que foi o formato e o que mais surpreendeu, assim, desse workshop, tanto para vocês que promoveram, como para quem já colheu, acredito que muitos frutos com esse workshop. Eu quero só antes, assim, criar uma expectativa aqui em quem está assistindo, né? Porque o assunto da nossa live que a gente falou seriam 7 dicas para perder o medo e a vergonha de gravar vídeo. Então, você que está aí assistindo, você tem medo do que vão pensar de você, você tem vergonha, por isso que você não está gravando vídeo e tal, fica aí com a gente que daqui a pouquinho a gente vai te ajudar. Com certeza. Então, esse workshop foi aquilo que você falou, vocês trabalham juntos, vocês trocam muitas ideias, foi numa troca de ideia que o Gilmar falou assim, cara, as pessoas, esse negócio de gravar vídeo é o que há no momento e tal, divulgação, que quem está na internet e não está no formato de vídeo, não está na internet. É verdade. Eu até fui numa palestra uma semana antes do workshop e o cara lá falou, ele é um cara lá top, que é dono de uma, que criou uma agência de publicidade muito top em Curitiba. Ele falou assim que hoje o consumo de dados da internet são de 65% de vídeos e até 2020 vai ser de 80%. Então, se você tem um negócio próprio e você não está na internet divulgando o seu negócio no formato de vídeo, você está perdendo cliente, está perdendo audiência, está perdendo vendas. Então, aí o Gilmar falou assim, e se a gente fizesse isso e tal, né? Fazer um workshop, porque a gente tem a experiência, a gente já faz com os cursos que você fez de locução, dá pra gente trazer muita coisa que dá pra gravar vídeo e também falar em público. Aí eu falei assim, lá vem o Gilmar, com mais uma ideia. E eu vou ter que entrar nessa coisa, porque quando eu comecei a gravar vídeo, aí já mudando de assunto aqui, porque eu sou assim, eu tô pensando aqui, eu já misturo tudo. Quando foi pra eu começar a gravar vídeo, foi através de uma ideia que eu considerei de jirico do Gilmar, porque ele comprou lá o curso dele de marketing digital e começou a gravar vídeo. E ele falou assim, cara, é muito legal, você tem que começar a gravar também. E eu falei assim, lá vem o Gilmar, aquela ideia, eu tô quieta aqui no meu canto, fazendo minha locução, não tem necessidade de gravar, eu vou falar pra quem, eu vou falar o quê, eu tenho vergonha, eu não sei gravar, depois vai ter que editar. E o Gilmar falou, faz, e eu, mano, não quero fazer. Ele me encheu tanto o saco, que eu falei, eu vou fazer primeiro, vai ficar uma bosta, e ele vai ver que ficou muito ruim, e ele vai parar de me encher o saco. Só que aí eu gravei o primeiro vídeo, eu vi que não foi tão difícil assim, que nem ninguém ficou lá me xingando. Você tá maluca? O que você tá fazendo gravando vídeo? Não aconteceu nada disso, gente. E daí eu falei assim, vou gravar o segundo, vou gravar o terceiro, vou gravar o quarto, e foi ficando mais fácil. E a gente falou, cara, tem que levar isso pras pessoas, porque olha só, a gente acompanha muita gente no Instagram, e eu falo, olha só, por exemplo, essa pessoa aqui, olha como que ela poderia falar do negócio dela para as clientes, ela poderia mostrar como que é o processo e não faz isso. E aí a gente vai conversar com as pessoas, eu fiz umas enquetes lá no meu Instagram, eu tenho vergonha. O que eu vou falar para as pessoas? Eu tenho vergonha da minha voz, eu tenho vergonha do meu nariz grande. Aí, tipo, são diversos medos que as pessoas têm. Tipo, não, gente, da minha voz? Da minha voz. O que eu vou falar para as pessoas? A gente falou, não, a gente tem que fazer um workshop sobre isso. E principalmente sobre como agir naturalmente na câmera. Porque a princípio a ideia era essa, sabe? A ideia era essa. A nossa ideia era pessoas que já fazem vídeo, a gente ia levar as técnicas que a gente aprendeu, né, na época que eu era locutor, porque a Flávia hoje, inclusive, o posicionamento de mercado dela é especialista em locução natural. O que é locução natural?
É aquela opção coloquial do dia a dia, como se você estivesse conversando com sua amiga. Não tem nada de voz bonita, de voz impostada, de voz de locutor, como as pessoas falam. É a opção natural, eu sou sua amiga, eu vou te apresentar um produto, eu vou te dar uma dica de amigo. Essa é a minha especialidade hoje em dia, locução. Porque não tem mais aquele negócio do cara com a voz bonita. Antigamente não tratava o cara com vozeirão pra falar, compre este produto e tal. Hoje em dia não vendia mais isso. Ninguém quer saber mais de ninguém vendendo nada. Então a locução mudou e a Flávia se especializou nisso. Legal. E aí eu falei assim, pô, as mesmas técnicas servem para a pessoa agir naturalmente na frente da câmera. A gente começou a ver gente que inclusive trabalha em TV, gente que já faz vídeo há muito tempo, sabe? Que a gente olhou e falou assim, cara, a pessoa não está sendo ela mesma, não está sendo natural. Uhum. E a gente tem um monte de técnica que a gente pode ensinar. Então essa era a ideia do workshop. Só que a gente foi percebendo que o interesse foi sendo de gente que não fazia vídeo ainda, que tinha essa vergonha, esse legal. Então, na verdade, assim, não foi que a gente mudou, a gente acrescentou um módulo lá, né, de como você perder a vergonha, de perder o medo. Porque e a gente também, ainda fala da... Porque a gente ainda fala da naturalidade, que eu acho que é o que tem hoje em dia, sabe? Você não se transformar num personagem na hora que você for gravar seu vídeo pro YouTube, seu story, sua live, né, seja lá o que for. E eu acho que a maior, o mais legal do workshop... Foi ver no final, quando a gente falou assim, foi gente, agora a gente quer saber de vocês, né, como que foi, porque é a primeira vez, né, e tal. E a gente conseguiu ver, assim, no olhar das pessoas, um brilho, sabe, que elas tinham gostado. Não foi aquele feedback assim, eu achei muito legal, foi muito interessante, eu recomendaria. Não, cara, teve uma pessoa lá que fez por assim... Eu imaginei que fosse totalmente outra coisa. Caramba, meu! Será que essa pessoa não gostou? Ela falou assim, não, foi totalmente pra melhor. Eu achei que vocês iam chegar lá e iam falar, ó, vocês vão pegar, posicionar a câmera assim, ligar o celular, a câmera, assim, e você tem que se transformar. E foi totalmente aquilo. Não tem nada disso, de se transformar em outra pessoa. E ela falou que isso foi um ponto muito positivo. Cara, a gente ficou super. Eu acho que uma história muito legal que aconteceu no workshop foi o caso da Érica, que participou com a gente. Ela até contou depois pra mim num vídeo que a gente gravou. Ela contou assim que antes ela ia nos eventos da empresa, em feiras e tal, e quando vinha o pessoal da mídia pra fazer entrevistas, as coisas pra divulgar, ela tipo corria porque ela tinha vergonha, tinha medo de falar ali com eles e tal, corria. Tava perdendo um monte de oportunidade pro negócio dela. E aí ela já, quando ela fez o workshop, ela já estava fazendo uns stories no Instagram e tal, mas ali no workshop, depois ela relatou assim, que ela ainda estava um pouco confusa, principalmente quando ia falar sobre o negócio dela. E ali ela relatou pra gente, falou assim, nossa, eu tô saindo daqui hoje vendo que tem um monte de coisa que eu achava que tinha que ser que não tem que ser. Sabe? E aí, tem canal no YouTube, ela fez. E aí o que acontece? Acho que foi ontem, se eu não me engano, a pessoa que corria da mídia, ontem estava num programa de TV, dando entrevista lá. Segurando o microfone e tudo. Olha a mudança, olha o tanto de oportunidade que nós estamos perdendo. De um dia de workshop. Quatro horas de workshop. Então é muito legal ver isso acontecer. Sim, é resultado, né? Resultado, meu, é muito animador. Sim. E muitas coisas assim, que eu vejo, por exemplo, é a questão da oportunidade, né? Então, também foi legal, achei muito legal o formato do workshop, gente, porque são poucas pessoas, porque é uma coisa que realmente dá vergonha, às vezes é uma coisa íntima, são travas que a gente tem, né? Eu mesmo, até os 12 anos de idade, vocês não me reconheceriam. Mas isso, quando vem o profissionalismo aliado à prática, igual o Gilmar e a Flávia, dá muita tranquilidade, né? Passa essa... Não, eu passei pelo que vocês estão passando, eu sei como que é, mas a partir daqui Exatamente. É isso. E é importante falar, inclusive, isso, porque o nosso workshop, ele não é só teoria. Porque teoria você vai encontrar no YouTube. Você acessa aí, meu, tem muita coisa no YouTube. Teoria eu gravava e vendia online, né? Exatamente. Dá mais dinheiro vender online. É verdade. Então, nosso workshop, realmente, são poucas pessoas, porque o foco dele é a prática. A gente coloca lá as pessoas para gravar vídeo no celular, para gravar vídeo na câmera. Porque tem muita gente que falava assim, não, olha, para falar, eu não tenho problema nenhum em falar. Eu falo pelos cotovelos, converso muito, converso até com o poste. Mas liga uma câmera na minha frente, pode não ter ninguém ali em volta, que aí você vai ver. E essa é exatamente a minha história.
né? Não, não cheguei lá no workshop falando, não, vocês têm que perder vergonha de gravar vídeo, gente. É uma coisa super natural, não precisa ter vergonha. Cara, até um ano e meio atrás, eu também morria de vergonha de gravar vídeo. Nunca tinha gravado vídeo nenhum. O que, que era o seu principal medo? Qual que era o meu medo? Olha só. Eu nasci numa cidade muito pequena. Do interior do Paraná. Chamada Janiópolis. Existe. De 3 mil habitantes. E lá ninguém faz nada, não tem ninguém assim que grava vídeo, sabe? Quando eu conheci a Flávia, eu não pegava nem sinal de celular lá. Isso é verdade, gente, há 10 anos atrás. E aí eu falo assim, cara, o que, que as pessoas da minha cidade vão pensar quando verem a Flávia no YouTube ou com um vídeo no Facebook? Porque eu, quando eu tava lá em Janiópolis, eu pensava isso também, eu falo assim, meu, esse negócio de vídeo é pra Xuxa, é pra Faustão, é pra gente que é famoso. Uma pessoa qualquer gravar um vídeo é metido, sabe? Tá querendo se aparecer. Então eu falava assim, essas pessoas vão pensar isso também de mim. Então assim, eu falava, não, eu tenho medo do que quando eu for lá visitar minha mãe em Janiópolis, vão ficar dando risada de mim, falando assim, ah, Clara, você tá se sentindo a famosinha. Então eu relutei muito por causa disso. E também naquele assunto do que eu ia falar, né? É. Que assim, tipo, ai, o que, que eu vou ligar a câmera aqui pra falar? Vou falar de mim. Porque a gente tem muita visão. A gente tem muita visão de que quem grava vídeo é youtuber. Que aí você tem que ligar e falar assim, e aí, galera? Tudo bem com vocês? Você tem que ficar fazendo micagem pra chamar a atenção das pessoas. E, meu, gravar vídeo não tem nada disso. Não é só isso. Você pode, sim, fazer o que você quiser no vídeo, ser você. Mas não necessariamente você tem que ficar fazendo micagem, fazendo gracinha. E a gente fala disso no workshop também. Legal. E com relação a Marisa tá falando que morre de vergonha ali, e a Juliana falou que já fez vídeo pra Axelas, que ela fez um depoimento pra gente. Não, ela não tem. E ela fez de primeira, tá, gente? Foram uns 20 minutos ali, ó, rapidinho, ela leva muito jeito. E essa questão do workshop com relação à vergonha. Fala um pouco pra gente, acho que isso aqui é o que mais pega mesmo. Como é que trabalha isso? Dá um palpitinho aqui, o pessoal que faz workshop depois, mas uma dica aqui o Gilmar e a Flávia tem que dar pra gente. No fundo, a questão da vergonha, cara, você tem que ir com vergonha mesmo, sabe? Você não vai perder a vergonha de uma hora pra outra. Né? Uhum. Agora, é claro que lá a gente mostrou alguns materiais que, pô, você olha aqueles materiais e você fala assim, meu, se essa pessoa fez desse jeito e fez o sucesso que fez, por que, que eu não posso fazer? Né? Até é interessante, a gente mostrou, uma das histórias que a gente mostrou lá foi a história da Aracida Top Term, né? Quem não conhece a Aracida Top Term, né? Uhum. Muita gente até imita ela por causa da voz dela. Não, vamos falar a verdade, a voz da Aracida é feia, sério, uhum. Né? Feia. Ela tinha todos os motivos do mundo para não aparecer. Ela apareceu na TV, em rede nacional, fazendo propaganda do negócio dela. E olha o que aconteceu com ela. No fim, ela pegou aquilo que era, que poderia ser assim, o ponto de pior dela, e transformou no maior destaque dela, sabe? Então, assim, eu acho que você se inspirar nesse tipo de coisa, né? A gente mostra outros vídeos lá também de pessoas famosas hoje, os primeiros vídeos que o pessoal fez e tal, é horrível, sabe? Então, eu acho que quando você olha assim, você começa a pensar assim, pô, eu também posso ir, mas no fim tem que ir com vergonha mesmo. Provavelmente você não tem vergonha de conversar com o seu amigo. Por quê? Porque isso é uma coisa que você faz todo dia. É uma pessoa que você está acostumada. Cara, não tem jeito. Você tem que se acostumar com a câmera. Não tem jeito, sabe? Você tem que parar de ver ela como um objeto. No começo você vai ficar meio tímida. É como uma pessoa que você nunca viu. Você vai falar assim, cara, né? Não tenho assunto, não tenho papo, dou uma travada, dá um branco. Mas depois que você se acostuma com a câmera, do mesmo jeito que você se acostuma a conversar com a sua família, com o seu amigo, meu, aí vai longe, você vai fazer vídeos. Aí vem na Axelas, faz live. Faz live. Né? E aí, eu falo assim, ai, eu morro de vergonha. Eu tava falando com o pessoal aqui. Ai, meu Deus do céu, falta 2 minutos pra começar a live. É o que eu falei no começo. Aí as pessoas falam assim, a gente também tem vergonha. Lógico, a gente tem vergonha. E quando é uma coisa nova, você sempre vai ter aquele frio na barriga. Mas, meu, depois que você liga a câmera, você fala pelos cotovelos. Aí você vai, sabe? Uhum. Não, muito legal. O pessoal já estava até querendo que você contratasse já, Helder. Juliana. Negociar, Juliana. A Soraya disse que tem vergonha de assistir. Eu também não assisto meu, filho. Depois que eu editei, que eu gravei, lá ficou. Inclusive, no site oficial do workshop, tem vários vídeos que a gente fez lá com umas dicas gratuitas. Qual que é o site? Vamos colocar aí. O site é meio... Deixa eu fazer um trem aqui na hora aqui, pessoal. Peraí.
Quando você vai pode falar. Uhum. Tá, vamos lá. É gizar, tá? De escrever com giz, é com um Z no meio. Sar, tá. Gizar.com.br uhum. / uhum. É, você no foco. Tá, isso. Deixa eu colocar aqui. Inclusive, quem entrar lá agora, tem lá alguns vídeos que a gente fez já com várias dicas, e um desses vídeos fala justamente sobre essa questão de você ver a própria imagem no vídeo. O que acontece, Helder? A gente está acostumado a ver a nossa própria imagem no espelho, certo? Só que o espelho, ela não mostra a nossa imagem real. Certo. O espelho mostra a nossa imagem invertida. Só que quando eu gravo um vídeo, o vídeo mostra a minha imagem real. A mesma imagem que as pessoas veem quando elas estão conversando comigo presencialmente. Só que como eu estou acostumado com a imagem invertida do espelho, eu acho muito estranho. Só que não tem nada de estranho, é simplesmente porque a gente está habituado com outra coisa. A mesma coisa a voz, né? Por que é tão estranho a gente ouvir a própria voz numa gravação? Sim, sim. Porque quando eu estou falando, eu estou ouvindo uma parte do som que sai da boca e entra no meu ouvido, mas eu também, o meu cérebro também está interpretando um som que está sendo produzido dentro, internamente, chegando no cérebro internamente. Por dentro, né? Quando eu vou ouvir a gravação, não tem essa ressonância interna. Só tem aquilo que está saindo ali e entrando no ouvido. Então, é diferente do que a gente está acostumado a ouvir da própria voz. Mas não é diferente do que as pessoas estão acostumadas a ouvir da gente. É que dá essa impressão mesmo, né? Então, nesse site, o pessoal pode encontrar lá informações sobre o workshop, né? Vou deixar aqui o site. Pessoal, quem quiser acessar, então já anota aí gizar.com.br/você no foco. E também coloquei aqui o Instagram da Flávia, né, para vocês. Do Gilmar também, deve ter alguma coisa relacionada lá. Acho que é legal o pessoal assistir também, se quiser, a gente, né? Faz stories sobre vídeo, principalmente quando vai sair o workshop. Porque daí são dois conteúdos bem legais que se unem, né? Isso é Sim. bem bacana. Inclusive hoje eu tô falando mais sobre marketing, né? Mas daí para quem tem um negócio, às vezes você já soma ali também, já pega a ideia no meu canal de como fazer o vídeo, assiste a Flávia fazendo o vídeo dela, se inspire, faz um vídeo falando sobre o negócio e vamos vender. Show de bola. E hoje uma coisa que o pessoal tem acompanhado muito são as lives, né? Que é a questão do ao vivo. E a questão do stories também, que é uma coisa do nosso dia a dia, mais cotidiano, né? Ali um momento, né? Indo pela lógica que vocês falaram, de ser você mesmo e tudo mais, vocês acham que a tendência realmente é essa, né? A gente ser cada vez mais a gente, mostrar pessoas como as outras, digamos assim, que estão do outro lado? Até um tempo atrás, realmente, só famoso, só quem era famoso é que fazia propaganda das coisas. Hoje, depois do YouTube, dos youtubers, né, pessoas comuns, gente fazendo vídeo até sem camisa, e dos digital influencers, meu, o negócio é a pessoa comum, para você gerar identificação, conexão com o público que vai comprar aquilo. Porque, igual, quem acredita que a Xuxa usa Monange? Ninguém acredita. E por que que não acredita? Porque, cara, a Xuxa, apresentadora, status, Monange, um creme de 3, 5 reais na farmácia. Agora, pega lá uma pessoa mais simples, uma pessoa gente como a gente, fala assim, ó, eu uso esse creme aqui. Você acredita? E a pessoa falando normal assim pra você, não tem nada daquele negócio da Xuxa assim. Ai, gente, Monange, uma coisa assim, muito... tal, passa pelo corpo e derrama, tipo, uma musiquinha de fundo. Música de fundo, ela toda perfumada, tipo, que não existe. Só que antigamente, né, era assim mesmo, as pessoas acreditavam. Hoje em dia tem até rola essa piada nas redes sociais. Ah, quem acredita que a Xuxa usa Monange, né? Em compensação, você pega aí uma pessoa comum, o jeito dela apresentar as coisas é diferente. Só pega... O Whindersson, né? Sim. Outro dia eu vi um vídeo do Whindersson que ele fez de conta que o pai dele ligou pra ele. Depois a gente que tá ligado no sistema fala assim, cara, isso aí é pago. É público. Mas eles têm com o pai ligando pra ele e falando assim, não, usa o outro aplicativo que esse aqui cai muito, usa o aplicativo tal lá, sabe? Você, por exemplo, vamos pegar aqui o exemplo do negócio do Helder, né? Ixi, ele tá aqui. Vamos pegar como exemplo. Peraí, ó, tá vendo? Já tá mandando a minha live, viu? Tá super à vontade. Dá licença. Se ele pegasse aí a salada e tal, e anunciasse lá na televisão, uma pessoa falando assim, ó, salada saladas maravilhosa e tal, olha, sem agrotóxico, eu recomendo que você coma. Agora, se você pega aí alguém, gente como a pessoa tá lá, ó, recebi aqui as saladas. Pega a Marise lá, a Ju, ó. Elas podem dizer. Então, né? Eu posso dizer, entendeu? Como salada.
gente estava até conversando com o Helder antes aqui, né? Como a gente está até economizando comprando a salada que a gente está comendo menos fora. Exatamente, isso é verdade, não é um publi, né? Poderia ser, mas não é. Não é. Que massa, que massa. E deixa eu só comentar uma coisa sobre isso, né? Que você falou dessa questão de naturalidade. Eu acho que principalmente a nossa geração aqui, a gente vem de um tempo que a gente está muito acostumado com o vídeo e a TV. E a TV tem aquele formato que é mais formal, inclusive a TV hoje está sofrendo um pouco por causa disso, está tentando se remodelar. Mas enfim, a gente vem desse formato que é mais formal, que eu tenho que me vestir, eu tenho que impostar a minha voz para falar bonito, estar bonito no vídeo e tal. Só que a internet hoje meio que destruiu isso. E por que que destruiu? Porque no momento que na internet pessoas comuns começaram a pegar o celular e fazer um vídeo do jeito que elas são na real, isso conectou mais, porque a gente se conecta mais com quem é igual a gente, com quem tem problema igual a gente. É, então, por isso essa questão da naturalidade é o que caminha. E, por exemplo, muita gente fala, né? Ah, eu não vou fazer vídeo porque tem gente que não vai gostar. Eu falo que tudo na vida, alguém vai gostar e alguém não vai gostar. Exatamente. Não dá pra agradar todo mundo. Tá. Então, se você, gente, se você tem vergonha, olha, pode ficar tranquila que vai ter gente que vai gostar muito, vai se identificar, igual o Gilmar falou. Mas tem gente que talvez não goste tanto e para isso que pode parar de seguir ou não, né? É, você vai fazer vídeo pro seu público, para as pessoas que querem te assistir. Deixa o pessoal que fala mal para lá. A Marisa, eles não pagam suas contas. Eu tenho vontade de mostrar a salada de morangos e suco. Pois mostra, né? Marisa, ó, eu vou cobrar isso, tá? Isso, Marisa, você é que eu vou tem cobrar. Isso, né? Pode postar lá que eu vou cobrar, viu? Agora você não me escapa. Agora nós temos então o workshop agendado, né? Está marcado aqui para o dia 20 de outubro. Passa muito rápido, a gente sabe, né? A organização tem que acontecer muita coisa ali, preparar muita coisa. E fala aqui para o pessoal como vai ser, o que é apresentado no workshop, mais uma vez, seus pontos. E também o que isso pode ajudar no negócio da pessoa, até que é por que vocês fizeram o workshop, né? O porquê do workshop foi aquilo que a Flávia contou, né? A gente começou a ver a necessidade, a gente falou, pô, a gente pode ajudar, vamos fazer isso. Agora, a questão do porquê gravar vídeo, eu até acho interessante a Flávia compartilhar o que mudou no negócio dela, depois que ela começou a gravar os vídeos. Quando você grava, e quando eu comecei a gravar o meu vídeo, os meus vídeos, você gera desejo das pessoas, o desejo que as pessoas têm por consumir aquilo que você vende. Antes, eu era uma locutora, eu atendo online, eu atendo o Brasil e atendo também algumas agências do exterior. Eu era uma locutora, como tantas outras locutoras, né, pela internet. Mas depois que eu começo a gravar o vídeo, começo a aparecer, as pessoas veem quem é a Flávia. Porque antes ela só conheceu a minha voz, o trabalho que eu ofereço é um trabalho de áudio, né? Só que aí depois que eu começo a aparecer, mostrar para elas o meu estúdio, mostrar para elas os equipamentos que eu uso, como que é o processo de fazer uma gravação, mostrar para elas que eu faço um acompanhamento com o fonoaudiólogo, cara, eles olham assim para mim e falam, ela não é só mais uma locutora, ela é a locutora. Mesma coisa alguém, sei lá. E passa confiança, né? E passa confiança. Só ver que realmente existe, não é alguém que... Todo o processo que você usa. Então, assim, eu comecei a receber muito mais contatos de pessoas interessadas no meu negócio. Porque eu que comecei a aparecer. Então, quem estava lá dentro do seu estúdio, quieto, só gravando seus áudios, eu estava em vantagem, porque eu aparecia. E, cara, quando você fala em vídeo, você não posta só uma foto, em vídeo, a pessoa está vendo ali, é como se fosse ao vivo, sabe? Ela consegue ver tudo. Cria uma certa intimidade, né? Exatamente. E querendo ou não, você começa a virar uma certa celebridade. Por que celebridades são celebridades? Eu gosto de falar isso, né? Porque a TV, a mídia fica toda hora mostrando eles, né? Então, aí vira celebridade, toda hora mostrando. Você começa a aparecer todo dia nos seus canais e tal, você vira a celebridade do seu negócio. E aí eu até costumo dizer assim que antes as pessoas vinham procurar a Flávia para orçar uma gravação. E aí rolava muito aquele negócio, ah, mas tem uma outra locutora que está cobrando a metade do preço que você cobra. Sim. E tal, porque... Questionava. É óbvio que a Flávia não é a que cobra mais barato. Pô, ela é hoje uma das melhores do Brasil, fazer ela ficar com vergonha aqui, né? Não, mas é sério, hoje a Flávia, ela não é tão conhecida ainda, porque, né, ainda falta o nosso trabalho, mas as pessoas que conhecem a Flávia hoje já enquadram ela como uma das melhores do Brasil, principalmente no segmento dela.
E as pessoas vinham muito assim, pô, mas eu achei uma outra locutora cobrando metade do preço, né? E queriam desconto, ah, porque senão eu vou comprar com outro, não sei o quê. Depois que a Clavel começou a aparecer, é claro que ainda tem gente que acaba aparecendo, mas começou a aparecer também aquele público que vem não orçar uma gravação, mas que é um orçamento de uma gravação da Flávia. E aí não tem a comparação, ah, porque ela tá... Não, porque ele quer da Flávia, daquela que ele tá vendo ali. Legal, legal. Já tem a identidade formada, né? Já tem a referência formada, muito legal. E eu acho que esse é o poder do vídeo, sabe? É a mesma coisa você quando pega o seu celular lá e filma lá, sabe? A fazenda, as coisas... Pô, quem tá te assistindo tá vendo que realmente a Aco Saladas é ali, é produzido daquele jeito e tal, sabe? É, às vezes a gente tá no dia a dia e acaba não percebendo tanto, né? Mas as pessoas comentam muito com a gente. Uhum. A Soraya disse, o meu maior bloqueio era de sempre trazer o melhor. Câmera, iluminação e som para o pessoal. Como com isso sempre empurrava para depois. A Marisa falou, outro dia eu fiz uma mesa muito bonita, salada de sucos, não tive coragem. Marisa está muito sem coragem. Juliana Berti, o segredo é se aceitar, sem importar se... Com o que pensa. Acho que é A gente cresceu muito aprendendo a se importar com o que os outros pensam, né? A gente ouvia a nossa mãe dizer, não vai por essa roupa, porque o que vão falar de você? Não vai sair assim, não vai fazer isso, não é? Porque o que vão pensar de você? Era sempre isso. A gente cresceu com esse negócio de se preocupar com o que os outros vão pensar. E como a TV mostrava pra gente aquele formato de vídeo perfeito, só pessoas com roupa bonita e bem arrumada e com iluminação perfeita, então a gente ficou na nossa cabeça com aquilo de que pra eu fazer um vídeo eu tenho que ser padrão TV, senão não vai ficar bom. E olha só pra você ver, Helder, eu deixei de gravar vídeo muitas vezes por causa disso. E eu tive que trabalhar isso comigo também, porque como eu era produtor de áudio, também, além de locutor. Então eu via muito esse negócio, não, cara, porque esse áudio aqui tá ruim, aí não, eu tenho que comprar um gravador, não sei o quê. Eu paguei R$1.000 num gravador de áudio. Ele é muito bom. Hoje as pessoas falam, você recomenda comprar? Eu falo, não. Por quê? Porque não precisa. Sim. Entende? Era a pilha da minha cabeça. Não, porque eu tenho que ter um áudio melhor, né? Tinha que ter um melhor. E aí muitas vezes eu fiquei nessa, porque agora até eu armar todo o equipamento não vai dar pra gravar. E ficava sem gravar. Entendi. E não tem necessidade. E os pontos de quem quiser participar aqui, independente do sorteio do workshop, o que ele vai aprender lá? Eu tinha essa pergunta. O foco do workshop é para pessoas que são freelancers, que sejam empresários, que tenham o próprio negócio e queiram usar isso. E queiram usar os vídeos, né, o formato de vídeo, para divulgar o seu próprio negócio. Mas as técnicas que a gente usa lá também são aplicadas para quem quer falar em público. Então, às vezes, você não tem pretensão de gravar vídeo. Quem quer ser youtuber? É. Mas lá tinha, inclusive, uma mulher que ela era da igreja, né? Ela dava palestras na igreja. O marido dela dava palestras na igreja. E quando ela era chamada para dar, ela ficava morrendo de vergonha. Porque ela falava, eu vou falar em público e tal. E servia para isso também, para você falar em público. Então, assim, o workshop é para qualquer pessoa, para quem quiser participar. Qualquer idade, se é homem, se é mulher. Qualquer idade. Né? Inclusive, foi legal que a gente teve né, uma idade, um tipo bem diferente lá. Foi muito legal interagir. E é isso, né? O foco é quem quer usar os vídeos para negócios. Esse é o foco, né? Mas abrange as outras áreas também de vídeo. E lá o que você vai aprender? Lá a gente vai falar um pouco. O Gilmar traz essa parte mais técnica também, porque a gente percebeu que muita gente... Fala respiração, essas coisas não. Mas técnica de ângulo. A gente não vai trabalhar naquele sentido de coisas que seria de um fonoaudiólogo, né? Mas a gente trabalha a técnica no sentido de, cara, principalmente técnica do que falar necessariamente. Tem até umas coisas do tipo assim, que às vezes a gente está acostumado a falar assim, eu vou falar agora para vocês, né? A gente até fala assim, a técnica é a seguinte, é você esquecer o para e falar para, eu vou falar para vocês, né? Eu vou falar, não tem nada de eu vou falar para vocês. Esse negócio de pronunciar todas as palavras certinhas. Isso é uma das técnicas, legal, por exemplo, né? Então tem esse tipo de técnica e tem aquele foco realmente na naturalidade de extrair de você o seu melhor, né? Pegar a sua potencial, característica e potenciar isso, né, no vídeo. E então, a parte mais importante é a prática, né? Porque a gente vai colocando vocês mesmo para fazer. E lá tá todo mundo no mesmo barco, sabe? Eu ainda falo assim, você leva o seu celular com bateria e você deixa a sua vergonha em casa porque tá todo mundo no mesmo barco lá. E foi até legal, né? Que teve uma hora que uma das pessoas
foi na câmera e ela gravou, era uma dinâmica de falar do próprio negócio. E a pessoa falou e tal, e foi legal, quando ela terminou, eu virei para os outros e eu falei assim, vocês conseguiram entender o que, que é que ele vende? E o pessoal começou a dar o feedback, não, eu não consegui entender e tal, daí a gente foi orientando. Ó, e se ao invés de falar desse jeito, você explicasse desse outro jeito mais simples e tal? Aí ele refez de um jeito mais simples, aí eu falei, agora vocês entenderam o que ele faz? Aí todo mundo, não, agora entendeu, sabe? Então, resolveu ali, né? Sim. E a gente faz com poucas pessoas, né? Justamente para ter essa questão mais reservado, para a gente interagir mais ali, então é... Quantas vagas nós teremos nesse... São 10 vagas. São 10 mais, né? Já tem só 8. Porque uma vai ser sorteio para vocês. Ah, aliás, então só tem 7, eu não contei a do sorteio. Ah, já tem 7, tá. Uma da Cíntia, né? Ó, vocês estão vendo, hein? Só tem 7 vagas, eu tô aqui divulgando. Agora que terminar a live já não vai ter nenhuma, pelo jeito aqui. Detalhe, ó, a gente ainda não divulgou oficialmente. Hoje é o primeiro dia exclusivo aqui. Exclusivo pra vocês, hein? A gente tá divulgando aqui, a gente não divulgou ainda. Essas duas vagas que já foram mais no sorteio de hoje, são duas vagas que foram com pessoas que a gente tava conversando e a pessoa, não, eu quero. E já foi. Legal, show de bola. Vai ser divulgado lá no Instagram, né? Instagram, Facebook. No primeiro workshop que a gente fez, uma semana a gente preencheu todas as vagas. Legal. Então agora sim, vamos ver. Claro. E vai encher rapidinho. Pessoal, se cuidem, fiquem atentos. Depois eu vou fazer umas divulgações também. Oficialmente a gente vai abrir no dia 20, oficialmente. Na verdade, quem entrar no site ali agora já consegue até fazer a inscrição. Legal. Tá? Clicar lá no botão já consegue fazer a inscrição já. Mas oficialmente a gente vai começar a divulgar no dia 20 agora, que vai ser um mês antes. Muito bom. Pessoal, vocês sempre me criticam, e eu sei disso, com relação aos sorteios aqui da live, tá? Então, eu acho que nada mais justo do que, além de vocês tentarem persuadi-los aqui perante ao chat, né, que a gente lançasse um desafio aqui, Gilmar e Flávio, para quem está no chat, para ver se merece um prêmio ou não. Porque é uma vaga de workshop, né? Então é uma coisa séria, vocês vão ter que fazer um pouquinho mais do que estão acostumados e eu vou forçar vocês a isso, tá? O Adriano fez os stories enquanto cozinhava, de tanta forma incentivada. Que legal. Show de bola. O que vocês acham de a gente propor pessoal, se eles fazerem um stories, qualquer vídeo. Faz um stories falando e da marca. Faz um stories falando da Aco. Não, aliás, vamos fechar aqui a ideia. Faz um stories falando por que que você tem que participar no workshop, tá? E marca, coloca, vamos fazer a hashtag, coloca, marca Flávia, acho que é mais fácil. Marca Flávia, tá? Eu vou deixar o Instagram aqui, deixa eu pegar o Instagram da Flávia. A gente não pode esquecer de falar os 7 pontos que a gente trouxe, né? Já falamos de tudo, gente. Já falamos de tudo, vocês nem perceberam, que negócio é... Não, mas só pra gente passar rapidão, claro, o pessoal lá faz os stories ali, Helder, ó. Vamos só combinar com eles aqui? Peraí, deixa eu só colocar aqui o Instagram da Flávia, só um pouquinho. Deixa eu copiar aqui. Pera lá. Aqui. Bom. Então, pessoal, ó, vamos lá. Faz um stories aí. Marca locutora Flávia Lima lá no Instagram, tá? E aí a gente vai ver aqui e vai escolher, tá bom? Enquanto isso, o pessoal aqui vai falando sobre as 7 dicas para perder a vergonha. Então vamos lá. A gente vai passar rapidinho aqui, tá? Eu tô até com uma cola aqui. Então eu acho que a primeira dica é você sempre falar de um assunto que você domina. E aí se você vai falar do seu negócio, que é o foco que a gente traz, né? Pô, você domina o seu negócio, então... Escolher um assunto que você domina vai evitar de você ligar a câmera e falar, e agora, o que, que eu falo, né? É, a gente fala muito assim, você quer divulgar lá o seu negócio, mas, cara, no seu primeiro vídeo você não tem que falar sobre o sistema solar, que é um assunto, cara, o que, que eu vou falar, vou ficar perdido e tal. Não, se você falar sobre o seu negócio, você vai saber, porque você domina esse assunto, pelo menos é pra dominar, né? É simples, então, que funciona, exatamente. Né? Como diz um amigo meu, a segunda dica é fazer um roteiro antes. Né? Escreve lá os tópicos. Ah, primeiro eu vou falar sobre isso, depois eu vou falar isso, depois esse. Ó, aqui tem um roteiro. Então não é porque a gente grava vídeo há muito tempo, não. Isso pra mim é super natural, não. Gente, isso aqui é coisa básica pra você não se perder. Então aí você pode dar sim uma olhada na sua folha.
tem vezes que eu não escrevo, mas mesmo assim eu crio a sequência de roteiro na minha cabeça, sabe? Falar isso, isso, né? Então criar o roteiro ajuda. A terceira dica, se for te deixar mais seguro, ensaia antes. Tem gente que fala para ensaiar na frente do espelho. Eu já vi gente falando assim, pô, é ruim ensaiar na frente do espelho porque ali você fica te vendo. E depois, na hora que você vai gravar, você não vai estar se vendo, você vai estar olhando pra câmera. Uhum. Mas enfim. Eu tinha muita vergonha de gravar perto do Gilmar. Então, quando eu comecei, ele tinha que sair de casa. Não era no mesmo cômodo. Porque como eu falo muito alto, eu imaginava que o Gilmar tava assim na porta, ó. Pra depois. E ela falou assim, não, você tem que fazer assim. Ela pensa de mim? E eu falei assim, não, ó, agora eu vou gravar, então você sai de casa, porque isso me deixava mais à vontade. Era a condição pra eu gravar os meus primeiros vídeos. E assim, saíram os meus primeiros vídeos. Foi o que funcionou pra mim. Então, ótimo. A quarta dica é, não é obrigação isso aqui, mas se for te deixar mais à vontade, com menos vergonha, pô, se arruma. Põe uma roupa bonita, faz uma maquiagem e tal. Não precisa, mas se vai te deixar mais seguro, mais à vontade. Não é o essencial, mas se te ajuda, tudo que ajuda é exatamente. Bom. Se quiser passar perfume também pode. Exato. A quinta, né? Também não é necessário, mas se for te deixar mais à vontade, organiza um cenário, escolhe um lugar que você fica à vontade, tal, um lugar que você acha que vai ficar mais bonito, né? Também não é necessário, mas é aquilo, se ajuda, por que não? E aqui é uma dica extra, escolhe pelo menos um lugar que tenha uma iluminação, não precisa ser aquela iluminação cheia, né? Um lugar que não esteja escuro. Exatamente, que não esteja escuro e nem tipo assim, no meio da rua onde está tocando uma fanfarra. Então, tipo, o mínimo de iluminação e de som ambiente não pode ter pra você gravar um vídeo. A sexta eu vou deixar pra Flávia falar porque eu não falo palavrão. Ah, você grava e foda-se. Cadê o pi aí, El? Pi! Vai, fala de novo que eu grito. Grave e foda-se. Por quê? Porque, cara, você só vai perder a vergonha ou o medo se você fizer. É aquilo que eu acho que a Juliana falou ali. O segredo é se aceitar e não importa o que os outros vão pensar. Eu tinha muito medo do que o pessoal da minha cidade natal ia pensar. Só que teve um momento que eu falei, não, eu vou ter que fazer o primeiro. E aí, foda-se, sabe? E aí eu fiz igual a Soraya. Eu gravei o primeiro e eu deixei lá. Eu nunca mais assisti. E aí você vai perdendo a vergonha aos poucos, gente. Não tem jeito. Se você não fizer, o negócio não sai. E a sétima dica, né, pô, se mesmo assim não vai e tal, se você aprender a fazer edição de vídeo, vai te ajudar muito, porque aí você pode gravar um pedacinho, depois outro pedacinho, depois na edição você cola tudo, né? Ah, não sei fazer edição. Pode entrar num curso. Pô, mas vou entrar num curso, às vezes é caro, fico lá 2-3 meses para fazer um curso de edição, aprendo um monte de coisa que nunca vai usar. Baseado nisso, eu também criei um curso de edição de vídeo. Olha aí, vamos ter que fazer outra live já. Se entrar ali, né, sem o barra, entrar só no gizar.com.br, vai ter lá o botão para ir para conhecer o curso também. Já pode entrar lá, tal, qualquer dúvida, fala. Muito bom, muito bom. Eu queria falar sobre essa questão de edição de vídeo, essas coisas. Quanto mais a gente faz, menos a gente edita, né? Porque tudo vai ficando mais simples. Sim. Mas eu fiz um curso de edição de vídeo, na verdade vocês viram aqui toda a minha direção que está aqui nos bastidores, queria agradecer a toda a direção do Helder Kassuya, muita gente, a Luz, todo mundo aqui que está trabalhando para essa live acontecer, mas isso ajuda muito mesmo no começo, porque você consegue tirar alguns errinhos, você não precisa fazer o vídeo uma vez só, você faz um pedaço, dá uma respirada, dá uma lida de novo, depois vai ficando muito mais fácil decorar, né? Então acho que tá show de bola, 7 dicas, pessoal, mas lembre-se, tem o site aqui que eu deixei, tem o Instagram, é conteúdo todo dia, tá muito legal, eu vejo todos os vídeos lá, é muito bacana. E enquanto eu converso aqui com vocês, quero saber se vocês estão gostando da live, eu quero ver aqui que a Flávia pesquise quem que marcou ela já, se alguém fez o vídeo. Então, acho que o pessoal tá com vergonha de fazer vídeo. Estamos aguardando, então nós vamos ter que escolher o primeiro. O primeiro? Vai, povo. Vamos ver, não chegou nada aqui ainda. Mas acho que o pessoal tá fazendo, teve um pessoal aqui que saiu, agora voltou. Vamos pegar o primeiro que mandar aqui então, fica com a vaga. Não sei se é isso aqui. Acho que é. Talvez seja, enviou um vídeo. Juliana. Não sei como a gente pôr ali. Ele tá carregando. Ô, Helder, cadê a equipe? Vamos pôr aqui o celular. Oi. Calma aí, deixa eu pensar. Deixa eu pensar. Legal. Ju, é seu, Ju. Não tem nem o que falar.
lá, ó. Não, vamos colocar aqui. Não, aqui não, ela tava na sala de aula. Ela não tava prestando atenção na aula, ela tava assistindo a aula. Não, ó, primeiro, a Ju, ela fez o vídeo. Segundo, cara, ela deixou a aula pra vir assistir a gente. Não tem nem o quê. Vamos ver se eu consigo colocar ela aqui. Será? Acho que eu consigo. Porque ela me mandou meio que no privado o vídeo. Não, não sei nem se você consegue abrir. É, então. Pergunta pra ela se tá no Stories. Ô, Ju, tá no Stories aí? Você tá aí ainda? Ó. É, ela tá aqui na live. Viu? É, tipo, sumiu, quando, ó. Quando chega aqui desse. Ah, ela mandou pra reproduzir só uma vez. Ah, é. Juliana, põe no Stories rapidinho aí que eu vou colocar aqui pro pessoal. E depois você pode excluir do Stories, não tem problema não, fica tranquilo. Só pro pessoal ver também. Tá? E manda aí, fala aí. Mas eu gostei do vídeo dela. Soraya mandou também, ela falou aqui que eu quero. Vamos ver aqui. Soraya. Eu acho que eu consigo fazer um negocinho aqui. Não te marcou? Isso aqui é só uma mensagem. Ué. Ju, você quer me mandar no Whats? Enquanto ela manda aí, Helder, né? Eu falei da questão de edição de vídeo. Claro. É, eu criei esse curso de edição de vídeo, não é um curso profissional. Por quê? O que, que eu coloquei? Eu aprendi a editar vídeo sozinho. Foi um sacrifício. Entrava no YouTube, às vezes virava a noite assistindo o vídeo, porque tá, no YouTube tem tudo, mas tá tudo espalhado, um pouco aqui, um pouco ali e tal. E eu fui, foi um sacrifício, mas eu aprendi. E aí, eu depois ensinei a Flávia também a editar os vídeos dela. Hoje a Flávia edita os próprios vídeos. Então, nesse curso, eu ensino aquilo que eu ensinei para a Flávia e o que a Flávia faz. E não é questão de saber mexer no computador, né? Não, não. É simples. Inclusive, o curso começa assim, ó. Tem um vídeo de 16 minutos, é o primeiro vídeo do curso. Um vídeo de 16 minutos, a pessoa assiste esse vídeo, ela já consegue copiar o que eu fiz ali e editar o primeiro vídeo dela. Com nossa, 16 minutos. Que legal. A Juliana perguntou, é pra mandar no meu story? Isso. É, isso aí, no seu marca, story. Me marca. E aí me marca. Ah, a Soraya disse que mandou, mas não apareceu. Então ela não marcou você. Não, mas mesmo que ela. Eu acabei de entrar no dela aqui, não tem nada. Ah, verdade. Ó, não, tá, não tem nada. Tem só os antigos do dia. Juliana tá mandando aqui, nós vamos colocar pra todo mundo. Vou fazer uma... Juliana, aqui, ó, consegui aqui, ó. Olha lá. Deixa eu colocar aqui. E Juliana, escreve aí, você tem um negócio próprio, o que que você faz? Ou estuda? Eu vou fazer um negócio aqui. Esse Helder, hein, Juliana? Quer ver, ó. Botou pra jogo, primeira história da menina. Pera lá. Tirar aqui essa tela. Aqui, agora eu consigo deixar maior. Vamos, produção. A produção está trabalhando fielmente. Vamos lá, um, dois, três e. Aê! Parabéns pra Ju, levou o workshop. Ju, fala aqui o que você faz, fala aqui pro Gilmar e pra Flávia. E você está... A Marisa disse, não tem som. Ah, Marisa. Saiu o seu som, Helder? Já era, deu problema. O Helder tá mal, viu? Depois o Helder me passa o seu contato, daí eu entro em contato com você pra gente conversar. É, ô Ju, deixa eu falar aqui. Ô Ju, pode mandar direto no Instagram da Flávia, fala que você ganhou aqui na live e tá tudo certo, tá? Pessoal, passa voando essa live, faltam 7 minutos para as 9 horas e nós temos uma hora que encerrar, não tem jeito, né? Então eu queria agradecer demais a presença de vocês. Pessoal, manda tchau aqui pro Gilmar e pra Flávia, obrigado. E queria que vocês fizessem mais uma vez o convite. Quem quiser já entrar lá no site, já pode se inscrever. Já pode se inscrever. A gente não está divulgando oficialmente ainda, mas já dá para se inscrever lá, já está tudo certo. Você já consegue garantir sua vaga, porque a gente só tem mais 7 agora. Legal. Eu acho que a hora que a gente abrir lá oficialmente, vai voar. Porque... Vai, com certeza. Não, o trabalho de vocês está muito legal. E eu acho que o mais gratificante de tudo isso é você poder agregar na vida de alguém. Com certeza. Então é uma coisa que com certeza é uma transformação, não só do negócio,
mas também uma maneira da pessoa evoluir como pessoa, perder traumas, acho que isso é muito importante. E ter todo o resultado e benefício. Exato, e além de tudo isso, ainda isso. Pegar tudo que vem assim com isso, né? E às vezes ele descobre, ou ela, uma vocação, não é verdade? Como você viu a Flávia e aconteceu, né? Então o mundo tem os seus caminhos para a gente chegar onde a gente está. E isso é muito legal, o trabalho de vocês, estão de parabéns mesmo. E a gente agradece o convite. Eu achei muito... quando o Helder falou assim, eu queria que vocês fossem lá, eu falei assim, mas o que, que eu vou falar, né, para sua audiência e tal? A gente não sabe nada sobre aí essa. Aí vocês veem, né, o que, que eu vou falar? Olha o assunto de novo. E falando aqui por uma hora, eu poderia falar por mais um pouquinho aqui. Então achei muito legal, o pessoal que participou, gente, valeu por estar aqui com a gente. Parabéns, Juliana, valeu por ter topado a brincadeira aí, que não estava combinado, juro para vocês. Não tá combinado, Helder, vamos fazer isso aqui. Não. É isso aí. Mas foi legal que já, né? Não, tá ótimo, tá ótimo. Então é isso, pessoal. Mais uma live terminando. Um beijo a todos. Estarei no Vila Verde amanhã. Quem quiser ir lá conversar comigo, a gente troca um monte de ideia lá. Quiser me dar uns feedbacks, quiser conversar sobre qualquer assunto, estamos lá à disposição das 17 às 22 horas. Legal? Um beijo a todos, fiquem com Deus e até a próxima terça-feira.